Estes foram os carros recuperados pelos investigadores da Delegacia Especializada de Roubos e Furtos, a DEF. O Voyage foi roubado em Rondonópolis no dia 24 de setembro. O Corolla foi roubado em abril desse ano em Goiânia. A caminhonete S10 em Itiquira no início de agosto. E a F350 era da Bahia e foi roubada em 2013. Adriano Gabriel foi preso, acusado de ser o receptador e vender as caminhonetes em Rondonópolis. Todos recuperados aqui na cidade pela equipe da DERF durante o final de semana. E resultado dessa apreensão desses veículos foi a prisão em flagrante do suspeito Adriano, que estava em poder de dois desses veículos. Justamente a caminhonete, que é a informação que tínhamos decorrente dessa operação da semana passada, de que ele era um dos receptadores de veículo caminhonete aqui na cidade. Inclusive, uma das caminhonetes, essa F-350, foi roubada em outro estado. Exatamente, a F-350 foi roubada na Bahia, né? Já tínhamos informação de que Adriano era um dos maiores receptadores que tinha aqui na região. Inclusive, isso demonstra a ligação que ele tem e o contato que ele tem com criminosos de outros estados. Então, realmente, ele tem muito conhecimento nessa área de adquirir e revender veículos roubados. Agora, a própria S10 foi roubada poucos dias em Itiquira. Exatamente, essa caminhonete foi roubada há questão de dias, né? Semana passada ou retrasada, e conseguimos recuperá-la já imediatamente. A vítima já foi comunicada e, graças a Deus, né, muito feliz da recuperação do seu veículo. Agora, a pessoa que estava no Corolla, ele chegou a explicar que ele não sabia que esse carro, ele achava que era um Finan quando ele comprou esse carro por um valor mais baixo? A questão do Corolla realmente é... Pela interrogatória que tivemos do adquirente aí desse veículo, ele nos mostrou uma procuração. A procuração, ela é verdadeira. Apenas quem transferiu esse veículo realmente utilizou aí de uma identificação e de uma assinatura ilegal, né? Agora, ele tinha realmente conhecimento que estava comprando um carro até então financiado, né? O que chamamos de Finan, na verdade. Então, a ilicitude aí realmente está descartada para o adquirente desse veículo. Ele seria, então, autuado por receptação culposa, quando não há intenção? Exatamente, pelo fato dele ter adquirido o veículo pelo valor abaixo do mercado, né, bem abaixo, que é cerca de 20 mil, 22 mil reais, né, então ele vai ser indiciado aí pelo crime de receptação culposa. E esse outro carro, o Voyage, como que foi a situação? O Voyage, mais uma vez, foi aí uma denúncia anônima que recebemos, né, via WhatsApp 197, de que o veículo estava estacionado em uma das ruas na cidade, ali no bairro da região da Vila Operária, né? Então, mais uma vez, a sociedade aí colaborando com a gente, fomos até o local, identificamos o veículo, fizemos uma campana ali, uma vigilância por um certo período. O suspeito não apareceu no lugar, não compareceu no local, então aí guinchamos o veículo para a DERF e também é um veículo roubado. Qual que é o número do WhatsApp que da DEF para as pessoas estarem ajudando nesse trabalho e fazendo as denúncias? Então, pedimos para a sociedade rondonopolitana que continue nos auxiliando, nos ajudando, que a denúncia é muito importante. Não haverá identificação, precisamos apenas da informação. O WhatsApp é 97250197. E claro, não esquecendo do 197, que o telefone está na DERF. Então, somos nós da DERF que atenderemos também o 197.